Na verdade, hoje existe um consenso social, cultural e político em que as pessoas perderam a sua capacidade crítica e acabam aceitando tendências de comportamento que estimulam a manipulação de toda a ordem. A perda de suas identidades específicas resulta em uma apatia que produz uma sensação de impotência de reagir à massificação que é imposta ao indivíduo. Como em geral é impossível recuperar sua individualidade e superar a impotência daí derivada, isto provoca no indivíduo uma incapacidade de lidar com a indiferença do sistema. Frustração, indiferença, impotência, desencanto são sentimentos constantes nas obras de consensos. O poder das redes sociais da internet é um fenômeno que tem contribuído muito ao processo de manipulação das massas. A distração do virtual se revela como um instrumento para nos afastar dos problemas do mundo. Isso aprofunda sentimentos de insegurança com relação à nossa imagem, à ilusão de quem somos, ao medo de ser excluídos. A obra de Patrícia Calixto, na minha avaliação, é uma alegria imensa para quem tem a possibilidade de contemplar. Ela tem densidade, musicalidade e profundidade. Tenho certeza que essa é uma das exposições mais importantes de arte plástica no Brasil e que está no mundo. Eu estou chegando de Berlim agora, vim na Berlinische Galerie, e a obra dela tem estrutura moral, estrutura intelectual de participar de qualquer em qualquer instituição nesse planeta. Minha arte é um olhar para as nossas crises emocionais contemporâneas, com o intuito de perguntarmos o que nos tornamos, o que somos, o que poderíamos ser. Assim, minhas obras trazem um questionamento dos custos que pagamos para uma vida em sociedade que incita apatia e considera a subjugação como normalidade.